Seu pior inimigo terá medo de você, quebra todo o mal, inveja, bruxaria e fofoca agora. Você já sentiu que alguém deseja o seu mal, mesmo sem falar nada? Que palavras e energias negativas circulam ao seu redor, tentando abalar sua paz e sua vida? Hoje, vou compartilhar uma oração poderosa, feita para proteger você contra qualquer inveja, fofoca, feitiço ou magia obscura, com a intercessão dos santos guerreiros São Bento, São Jorge e São Miguel. Fique comigo até o final e descubra como essa oração pode transformar seu campo espiritual, bloqueando o mal e fazendo com que tudo que não vem de Deus retorne para quem lançou. Prepare-se para uma proteção que vai muito além do que se vê. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, São Jorge e São Miguel, venho diante de Deus, por meio da presença e exemplo de cada um de vocês, para clamar por uma intercessão que alcance minha vida e todo o meu caminho. Sei que os tempos em que vivemos ainda são marcados por rivalidades, ciúmes e sentimentos que se escondem por trás de olhares que aparentam neutralidade, mas carregam intenção contrária ao bem. Sei que, em meio a esses olhares, existem aqueles que, mesmo sem palavras, desejam prejuízo, tropeço e perda, e que entre eles está aquele que, assumidamente ou não, se comporta como um inimigo direto. É diante dessa realidade que peço, com fé e convicção, que cada olhar mal direcionado a mim, cada pensamento nocivo, cada plano oculto e cada intenção velada que saia dele seja imediatamente refletido para sua própria consciência, não como um castigo, mas como um espelho que o faça compreender o peso e a gravidade de desejar mal a outra pessoa. São Bento, que enfrentou ciladas e astúcias que vinham disfarçadas, ajudando a neutralizar influências destrutivas, vem agora, com sua autoridade espiritual, colocar diante de mim uma barreira que não permita que a inveja ou a maldade encontrem espaço para agir. Que a luz que vem do Senhor seja um escudo transparente, capaz de fazer retornar à origem tudo que partir de corações distantes da bondade. Que este inimigo, ao se ver diante desse reflexo, sinta a urgência de rever suas intenções e abandone qualquer tentativa de atingir minha vida. São Jorge, guerreiro fiel e destemido, que com coragem enfrentou o mal sem se intimidar com a aparência ameaçadora que ele tinha, esteja comigo nesta batalha invisível. Que toda seta mental lançada contra mim, toda energia de desgosto ou inveja que esse inimigo possa direcionar, bata contra o escudo da verdade e retorne como lição para que ele aprenda que não se deve desejar a queda de ninguém. Que sua espada espiritual corte toda ligação que ele tente criar com minha vida para tentar me prejudicar, e que o caminho que percorro esteja livre de armadilhas, para que meus passos sigam firmes e em paz. São Miguel Arcanjo, defensor celeste, líder dos exércitos de Deus, que foi enviado para derrotar o mal em seus mais variados disfarces, venha diante de mim e permaneça vigilante. Que toda intenção contrária ao meu bem, toda trama que venha desse inimigo, seja colocada sob julgamento divino antes de tocar qualquer área da minha existência. Que o reflexo que ele veja seja tão claro e impactante que sua consciência se desperte, e que ele entenda que não há vitória verdadeira quando se busca prejudicar outro ser humano. Peço que, unidos, São Bento, São Jorge e São Miguel, ergam ao meu redor um cerco de proteção que permita que apenas o que for justo, puro e pacífico se aproxime de mim. Que o olhar pesado e a inveja não encontrem abertura, e que, ao tentar alcançar-me, sejam imediatamente redirecionados de volta, para que esse inimigo perceba que cada ato ou desejo negativo é uma semente que germina primeiro no próprio coração de quem o cultiva. Que ele aprenda, pela experiência, que o bem é a única fonte verdadeira de prosperidade e tranquilidade. Peço que meu espírito permaneça estável, sem se perturbar pelo conhecimento de que existe alguém desejando minha queda. Que minha mente esteja clara, meu coração tranquilo e minha vida guardada pelo Senhor, para que nenhum plano desse inimigo tenha sucesso. Que ele próprio se veja cercado por reflexos de seus atos, e que isso leve a repensar sua conduta, transformando a si mesmo e abandonando para sempre as atitudes nocivas. Que essa proteção não seja apenas para mim, mas também para todos os que caminham ao meu lado de forma leal e sincera.
Que nenhum de nós seja alvo de inveja ou má intenção sem que o céu intervenha. E que, se ainda assim vierem contra nós, encontrem o reflexo imediato, devolvendo-lhes a visão de que o mal sempre retorna a quem o lança. São Bento, São Jorge e São Miguel, que cada um de vocês, com sua missão específica e sua ligação profunda com o Altíssimo, caminhe ao meu lado. Que a autoridade que receberam do próprio Deus seja aplicada agora sobre minha vida, para que tudo que partir desse inimigo seja interceptado e devolvido como um alerta espiritual. Que ele, ao ver que nada consegue me atingir, compreenda que sua energia e intenção estão sendo desperdiçadas e que a única saída verdadeira é abandonar esse caminho de hostilidade. Que cada dia meu seja vivido sem medo, com a certeza de que há olhos celestes atentos a cada movimento e que nenhuma trama feita na escuridão terá efeito sobre mim. Que eu possa seguir meu caminho com serenidade, sabendo que estou amparado por guerreiros espirituais que não permitem que a maldade prospere. E que meu inimigo, ao se deparar com o reflexo de suas próprias ações, escolha mudar e buscar o que é bom, para que um dia possamos coexistir sem conflito. Assim, diante de Deus e com o auxílio de São Bento, São Jorge e São Miguel, declaro que minha vida pertence ao Senhor e está guardada sob sua justiça. Nenhum olhar carregado de inveja, nenhum pensamento negativo e nenhuma palavra maldita terá efeito sobre mim. Tudo será refletido para que a lição seja aprendida e a verdade prevaleça. Venho diante de Deus buscando, por meio da intercessão de cada um de vocês, a proteção necessária para minha vida e a condução divina sobre tudo o que tem sido dito a meu respeito. Há palavras lançadas contra mim que não condizem com a realidade, há conversas distorcidas, há falsidades construídas com a intenção de manchar meu nome e minha reputação. Sei que o inimigo, quando não consegue atingir diretamente, muitas vezes busca minar a imagem, criar desconfiança e plantar sementes de discórdia, e é isso que tenho enfrentado diante do comportamento daquele que se coloca contra mim. Não se trata apenas de palavras ao vento, mas de ataques calculados, feitos para que outros acreditem em mentiras, gerando distância, desconfiança e prejuízo para minha vida. São Bento, tu que enfrentou ciladas e astúcias que vinham disfarçadas de amizade e boas intenções, compreendes o peso que palavras mal intencionadas carregam. Tua presença diante de Deus é um testemunho de que não há engano humano que possa apagar a verdade quando está sustentada pelo Altíssimo. Venha agora colocar um escudo espiritual sobre minha vida, não apenas para impedir novos ataques, mas para que tudo que já foi dito contra mim de forma distorcida e maldosa seja trazido à luz de maneira que não reste dúvida sobre o que realmente aconteceu. Que cada conversa distorcida, cada insinuação e cada tentativa de prejudicar minha imagem perca força diante da clareza que Deus pode trazer. São Jorge, guerreiro que não recuou diante do mal, tu que enfrentou o dragão e venceu pela coragem e pela fé, estenda tua espada espiritual sobre esta situação. Que cada acusação sem fundamento, cada comentário feito na ausência para provocar mancha em meu nome, seja interceptado e neutralizado. Que as mentiras se tornem evidentes diante de todos, não por vingança, mas para que a verdade tenha espaço e possa prevalecer sobre as trevas das falsidades. Que o inimigo que insiste em espalhar fofocas e difamações seja confrontado com a realidade, de forma que suas próprias palavras se voltem contra si e revelem a intenção que carregam. São Miguel Arcanjo, defensor contra todo o mal, aquele que foi enviado para derrotar o inimigo no princípio dos tempos, vem agora com a luz do céu expor tudo que se esconde por trás das palavras malditas que têm sido espalhadas contra mim. Que cada pessoa que tenha ouvido essas mentiras seja tocada pela clareza divina, entendendo onde está o engano e percebendo a diferença entre verdade e invenção. Que minha imagem seja guardada pelo Senhor, de modo que nenhuma difamação tenha poder duradouro. Que toda estratégia usada contra mim seja desfeita e que, ao final, todos saibam a verdade sobre quem sou e sobre minhas ações. Peço que essa intervenção seja completa, não apenas interrompendo o fluxo de fofocas, mas também revertendo os danos já causados. Que aqueles que se afastaram de mim ou passaram a me olhar com desconfiança por causa das mentiras sejam alcançados por uma clareza tão grande que não reste espaço para dúvida.
Que cada mentira contada sobre mim seja desmascarada no momento certo e diante das pessoas certas, para que não haja mais espaço para distorções. São Bento, São Jorge e São Miguel, que cada um de vocês, com o poder e autoridade recebidos por Deus, se coloque entre mim e esse inimigo. Que ele entenda que palavras injustas e acusações falsas não levam a lugar algum, e que a tentativa de prejudicar a vida alheia retorna para o próprio autor como lição inevitável. Que ele seja levado a reconhecer que o caminho do engano não tem sustentação diante da luz da verdade. Que minhas ações, atitudes e histórias sejam a prova viva contra qualquer difamação, e que quem me conhece, mesmo que minimamente, seja capaz de discernir onde está a mentira. Que o Senhor toque também aqueles que ouviram e talvez até repetiram tais falsidades, para que entendam o peso do que fizeram e se afastem dessas atitudes. Que esse ciclo seja interrompido e que nenhuma nova tentativa de prejudicar minha reputação encontre espaço. Que o cerco espiritual levantado ao meu redor seja intransponível para quem busca espalhar palavras nocivas. Que cada vez que meu nome for usado para espalhar engano, o próprio ambiente onde essas palavras forem ditas se transforme, e a verdade surja de maneira inesperada, frustrando os planos desse inimigo. Que o Senhor permita que eu continue meu caminho sem ser impedido pelo peso dessas calúnias, pois sei que o que é verdadeiro sempre prevalece. São Bento, São Jorge e São Miguel, peço que permaneçam atentos a cada passo dessa situação. Que cada mentira seja exposta, cada distorção seja corrigida e que a verdade se mantenha em pé como uma coluna inabalável. Que essa experiência não apenas me livre do dano, mas também sirva para que outros que convivem comigo vejam que a proteção divina é real e que a justiça de Deus não falha. Que o inimigo que me ataca com palavras descubra, pela própria experiência, que o mal que se fala de alguém retorna para quem o espalha, e que isso leve a abandonar essa conduta. Declaro diante de Deus que minha vida está sob sua justiça e que nenhuma mentira terá poder definitivo sobre mim. A verdade é minha aliada, e com auxílio de São Bento, São Jorge e São Miguel, sei que tudo que foi dito contra mim cairá por terra, e que meu nome será preservado, limpo e protegido. Que o julgamento humano seja substituído pelo discernimento divino, e que o desfecho dessa situação seja marcado pela vitória da verdade. Venho diante do trono de Deus com minha fé alicerçada no seu poder absoluto sobre todas as coisas visíveis e invisíveis. Sei que existem obras ocultas que não são guiadas pelo amor nem pela paz, mas pela intenção de prejudicar, enfraquecer e destruir. E sei que, infelizmente, há quem busque essas práticas para atingir outras pessoas. Tenho ciência de que o pior inimigo que tenho, seja por inveja, rancor ou maldade, já direcionou contra mim feitiços, bruxarias e magias obscuras, acreditando que assim conseguiria alterar o curso de minha vida e provocar perdas, dores ou confusão. Por isso, recorro a vocês, santos guerreiros e protetores, para que me assistam diante de Deus, pedindo que todo esse mal seja anulado desde a raiz, sem que encontre espaço para agir sobre mim ou sobre qualquer área da minha vida. São Bento, que enfrentou ataques espirituais de maneira direta e nunca se deixou intimidar por forças ocultas, venha com seu manto de proteção e sua cruz sagrada para neutralizar toda ação que tenha sido enviada contra mim. Que todo encantamento, todo ritual feito na escuridão, todo objeto consagrado com más intenções, perca agora qualquer poder de afetar meu corpo, minha mente, minha vida e meus caminhos. Que nada do que tenha sido pronunciado, escrito ou oferecido com o intuito de me prejudicar consiga se estabelecer. Que todo intento seja quebrado diante da autoridade do Deus Altíssimo, que é soberano sobre qualquer obra contrária à sua vontade. São Jorge, guerreiro incansável, que não recuou diante do dragão, venha com sua espada e seu escudo celeste cortar toda ligação que bruxarias ou feitiços possam tentar criar entre mim e qualquer energia nociva. Que cada amarra seja destruída e que todo laço feito contra mim se rompa de maneira definitiva. Que o caminho que percorro seja limpo de armadilhas invisíveis e que, mesmo que tentem novamente, tudo seja interceptado antes de chegar até mim. Que a coragem e a autoridade que carregas em nome do Senhor se estabeleçam sobre mim, de modo que não haja espaço para medo, mas apenas a certeza de que estou sob guarda divina.
São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor contra todo mal espiritual, venha com sua luz poderosa dissipar qualquer treva que tente se aproximar. Que todo espírito enviado para me causar dano seja imediatamente levado para longe, sem retorno, e que tudo que foi ordenado contra mim perca sua finalidade. Que os anjos que lutam ao seu comando cerquem minha vida, minha casa, meus passos e meus pensamentos, impedindo que qualquer influência obscura tenha acesso a mim. Que o fogo do céu queima toda obra oculta feita contra mim, tornando-a inútil e sem valor. Peço que a proteção que vem do Senhor e que é manifestada através da intercessão de vocês seja constante e abrangente. Que ela atinja não apenas meu corpo físico, mas também minha vida espiritual, emocional e material. Que nenhum feitiço seja capaz de criar confusão na minha mente ou discórdia em meus relacionamentos. Que nenhum trabalho de magia consiga gerar perda nos meus recursos ou prejuízo nos meus projetos. Que nenhuma invocação contrária ao meu bem possa prosperar, e que cada tentativa seja frustrada desde o início. Que, se qualquer objeto, alimento, líquido ou presente tiver sido preparado com o objetivo de me atingir, ele perca de imediato qualquer carga negativa e não consiga fazer efeito algum. Que qualquer palavra pronunciada contra mim em rituais seja silenciada e desfeita pelo poder que vem de Deus. Que as energias pesadas que possam ter sido direcionadas para mim sejam interceptadas, revertendo-se em nada. Que nenhuma abertura seja deixada para que elas encontrem onde se instalar. São Bento, São Jorge e São Miguel, que todos os planos ocultos feitos contra mim sejam expostos ao olhar de Deus e que, sob sua autoridade, sejam desmantelados. Que a presença de vocês ao meu lado seja como um muro intransponível para qualquer ação mágica enviada por esse inimigo. Que mesmo que ele persista, seja incapaz de me atingir, pois tudo será bloqueado antes de chegar perto. Que a minha vida continue em paz, meus caminhos continuem abertos e minha energia continue limpa, sem qualquer interferência. Peço também que, se esse inimigo buscar novamente praticar bruxaria, feitiços ou magias obscuras contra mim, seja impedido pela ação direta de Deus, sendo levado a compreender que não há poder maior do que o dele e que mexer com aquilo que não provém de luz apenas traz prejuízo a quem o pratica. Que ele sinta a inutilidade de seus atos e abandone definitivamente esse caminho, sendo conduzido a um arrependimento verdadeiro. Que a luz divina seja como um farol constante sobre mim, impedindo que qualquer sombra se aproxime. Que os anjos enviados por Deus estejam posicionados ao meu redor, atentos a qualquer tentativa de ataque espiritual, e que hajam de imediato para neutralizar e dispersar o mal. Que, mesmo nos lugares onde não estou presente, se tentarem lançar qualquer obra contra mim, ela se desfaça antes mesmo de ganhar forma. E que minha vida, livre dessas amarras, possa seguir estável, sem interferências e sem medos. Que a paz do Senhor ocupe o lugar onde antes tentaram lançar o caos. Que a minha confiança esteja sempre no Deus vivo, que tudo vê e tudo pode, e que, com a ajuda de São Bento, São Jorge e São Miguel, todo mal seja quebrado, toda bruxaria anulada, todo feitiço destruído e toda magia obscura desfeita, sem deixar resquícios. Que minha proteção seja firme e constante, de modo que nenhum inimigo, por mais que tente, consiga tocar aquilo que Deus guarda. Venho em espírito diante de Deus, sustentado pela fé que me guia, consciente de que nenhum desejo maligno tem autoridade sobre a vida de quem é guardado pelo Senhor. Sei que existem pessoas que se afastam do caminho do bem e preferem alimentar no coração a inveja, o rancor e a vontade de prejudicar. Entre essas pessoas, existe um inimigo declarado ou silencioso que não se contenta com minha paz, que tenta semear perdas, que deseja ver tropeços e quedas, que nutre no íntimo planos que não vêm da luz. Esses desejos, mesmo quando não pronunciados em voz alta, são como flechas invisíveis lançadas na intenção de atingir, desequilibrar e causar danos. É contra esses desejos que venho pedir a intercessão de vocês, santos e guerreiros do Altíssimo, para que nada do que venha desse inimigo consiga alcançar meu corpo, minha mente, minha vida ou meus caminhos. São Bento, mestre na resistência contra ataques espirituais,
conhecedor das ciladas que se armam no oculto, peço que interceda junto a Deus para que a proteção se estabeleça sobre mim como uma muralha intransponível. Que todo pensamento de destruição, toda intenção contrária à minha paz, toda energia mental dirigida contra mim seja barrada antes mesmo de se aproximar. Que, no momento em que essas intenções partirem desse inimigo, encontrem diante de si um reflexo perfeito que as encaminhe de volta ao próprio coração que a gerou, não como vingança, mas como lição para que entenda a gravidade de escolher o mal. São Jorge, guerreiro fiel, defensor contra injustiças e perseguições, tu que enfrentaste desafios sem recuar diante do perigo, venho pedir que esteja à frente de minha vida como um escudo vivo. Que tua espada espiritual corte toda corrente que possa servir de caminho para que esses desejos nefastos se aproximem. Que cada flecha envenenada que parta desse inimigo seja interceptada e retorne de imediato, para que ele sinta o peso de suas próprias intenções e reconheça que agir contra outra pessoa não é aprovado por Deus. Que, ao experimentar o retorno do mal que tentou enviar, seja tocado pela consciência e abandone de vez esse caminho de trevas. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, aquele que lidera batalhas contra todo tipo de mal, peço que esteja ao meu lado como guardião constante. Que toda armadilha invisível preparada contra mim se desfaça antes de funcionar. Que cada palavra, pensamento ou desejo carregado de maldade seja bloqueado e devolvido como um espelho celestial, para que seu autor compreenda que toda semente ruim plantada é colhida primeiro por quem a lança. Que a tua luz impeça qualquer aproximação nociva, e que os anjos sob teu comando estejam posicionados ao redor da minha vida, atentos e prontos para agir no instante em que uma ameaça se formar. Que a presença combinada de vocês, São Bento, São Jorge e São Miguel, estabeleça sobre mim um campo de segurança que não possa ser atravessado por más intenções. Que mesmo as tentativas disfarçadas, aquelas que vêm mascaradas por gestos falsamente amistosos, não tenham poder. Que meus passos estejam sempre sob a cobertura divina, de modo que nada de prejudicial consiga me tocar. Que qualquer intenção obscura que parta desse inimigo seja obrigada a retroceder e retornar a ele, não como simples castigo, mas como prova de que Deus não se agrada de quem trama contra o próximo. Peço que, quando esse retorno acontecer, ele seja tão claro para o inimigo que não reste espaço para interpretações enganosas. Que ele compreenda, sem dúvida alguma, que a origem de seu sofrimento está nas próprias ações que alimentou contra mim. Que isso sirva como ponto de reflexão, levando-o a deixar de lado os planos que não edificam e a buscar caminhos que conduzam à paz. Que a partir dessa experiência ele não tenha mais desejo de prejudicar, nem a mim nem a qualquer outra pessoa. Que minha vida continue em tranquilidade, mesmo com a consciência de que existem pessoas que desejam o contrário. Que eu siga adiante sem carregar medo, pois sei que a proteção que vem de Deus é mais alta que qualquer maldade humana. Que meu coração permaneça limpo, sem guardar rancor, e que minha mente esteja livre de preocupações com que esse inimigo possa tentar. Que eu tenha clareza suficiente para reconhecer sinais e sabedoria para agir com prudência, mantendo-me firme sob o cuidado divino. São Bento, São Jorge e São Miguel, que cada ação de vocês nessa intercessão seja feita de maneira que glorifique a Deus e afirme a sua justiça. Que a minha proteção seja testemunho para todos de que quem vive na luz não precisa temer a escuridão. Que cada desejo maldoso que partir desse inimigo bata contra a parede da verdade e retorne imediatamente para ele, e que, ao recebê-lo de volta, ele entenda que não é seguro nem certo seguir por esse caminho. Que, com o tempo, essa situação deixe de existir, não apenas porque o mal falhou, mas porque ele foi abandonado pelo próprio autor. Que esse inimigo seja transformado pelo aprendizado e que, em vez de nutrir intenções nocivas, passe a buscar reconciliação com o que é bom e justo. Que, enquanto isso não acontece, minha vida permaneça cercada de proteção, imune a qualquer plano contrário à vontade de Deus. E que, ao final, eu possa testemunhar que nenhum desejo nefasto conseguiu me atingir, que todos retornaram ao seu ponto de origem e que a justiça divina se cumpriu de forma perfeita. Que essa vitória seja não apenas minha,
mas também de todos que confiam no Senhor e sabem que o mal jamais triunfa sobre quem anda em sua presença. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.